Três Lagoas temos duas unidades, uma na Avenida Capitão Olinto Mancini 320 Centro e outra na Bruno Garcia 594. Fecha mês Todimo. Confira as melhores ofertas. Porcelanato 82 por 82, esmaltado, polido e retificado R$99,90. Porta branca laminada R$379,90. Impermeabilizante Veda City R$134,90. Bacia Deca Quadra R$529,90. Serra Mármore Vonder R$379,90. Comprem até 12 vezes sem juros no cartão Todimo. Fecha mês Todimo. Só até sábado. Vem aí! Quarta Costelada Beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão e acompanhamentos. Dia 14 de agosto, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas. Durante a programação do Moto Show, toda a renda será revertida para o setor de hemodiálise. Vendas e convites. Entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações 2105-3571. Você pode ajudar o Hospital de Amor de Campo Grande comprando o MS Cap e cedendo direito de resgate. Você pediu e o MS Cap atendeu. A premiação especial e o preço promocional voltaram. Por apenas R$5,00 você concorre a R$140 mil. É isso aí. No quarto sorteio, R$140 mil. E no Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. Do primeiro ao terceiro sorteio, R$5 mil em cada. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. E no quarto sorteio, R$140 mil. Isso mesmo, R$140 mil. MS Cap, ajude e concorra. As vendas do Bela Vista Condomínio Residencial em Três Lagoas não param, mas ainda dá tempo de garantir essa oportunidade. Saia do aluguel e realize seu sonho. Casas com dois dormitórios, portaria 24 horas, piscinas, quiosques para churrasco, academia, quadra poliesportiva e a 3 minutos do shopping. Ideal é viver no lugar que você gosta. Confira as condições especiais de pagamento e venha fazer parte do Bela Vista Condomínio Residencial. Whats 999113232. Realização Índia Empreendimentos. Salve! RCN Esporte no ar, trazendo tudo o que aconteceu no mundo esportivo para você aí, queridão. A Mari já ficou pistola, meu amigo. Isso porque o Flamengo venceu o Corinthians na primeira partida das quartas de final da Copa Libertadores da América. Bia? O Flamengo mostrou que é um grande candidato à conquista do título da Copa Libertadores ao derrotar o Corinthians por 2 a 0 na noite desta terça-feira na Neoquímica Arena em São Paulo, na partida de ida das quartas de final da competição. Apoiado por mais de 45 mil torcedores, o time começou pressionando o rubro-negro. Mas o time de Dorival Júnior assumiu o comando do jogo e com os gols de Arrascaeta aos 37 do primeiro tempo e de Gabriel Barbosa aos 51 do segundo tempo, deram a vitória ao Flamengo. Agora a vaga nas semifinais será definida na próxima terça, quando as equipes voltam a se encontrar, mas no estádio do Maracanã. Que golaço! Os dois foram um golaço. De Arrascaeta e dele, Gabriel Barbosa. E quem avançar, né, vai pegar o confronto de Vélez Sárcio ou Talheres, ambos da Argentina. Bom, e o Vitor Pereira reclamou muito do comportamento da equipe. Temos claramente que hoje, para competirmos e para conseguirmos um bom resultado, teríamos que estar no nosso melhor nível. Tínhamos que entender muito bem o adversário. O adversário que já vem nos anos, com muita gente por dentro. O espaço normalmente está do lado contrário. Portanto, isto foi claramente, eram claramente as ideias de ligar bem corredores, encontrar, chamá-los de um lado, encontrar o espaço do lado contrário. E nós tivemos, surpreendentemente, porque noutros jogos conseguimos fazer isso com alguma facilidade, hoje parece aquilo que aconteceu durante a primeira parte, apesar de termos, eu acho que competimos, não foi uma primeira parte em que o Flamengo conseguiu superiorizar-se, foi um jogo competitivo, em que conseguimos pressioná-los, sem bola conseguimos pressioná-los, não os deixámos
colocar, expressar muita da qualidade que tem, não há dúvida nenhuma, numa equipa perigosíssima em transição, quando o jogo parte então ainda se torna mais perigosa, mas o espaço havia sempre do lado contrário, e isso é que me irritou quase toda a primeira parte, porque a pedir-lhes pouco espaço, muitas vezes a bola está ao lado contrário, e eu estou ali, no corredor, e estou a ver claramente que o espaço está completamente aberto para se rodar o jogo, para se ligar os corredores, e não o fizemos, insistíamos no corredor da bola. Olha, o Dorival Júnior prega respeito ao Corinthians, porque cada partida é uma história. Destacou, inclusive, o desempenho do Flamengo, atuando fora de casa ao lado do uruguaio de Arrascaeta. O comandante também afirmou que nada está definido para o confronto de volta no Maraca. Eu acho que nós temos que ter a consciência que fizemos, sim, uma grande partida. Foi uma partida importante, uma partida madura. Eu acho que dentro daquilo que nós treinamos e que nós exigimos, a equipe respondeu em todos os sentidos. Por quê? Porque você valoriza a posse de bola, mas ao mesmo tempo você não pode perder a agressividade. E principalmente os três jogadores de frente, quando estão agressivos em combate, você acaba filtrando essas jogadas e a defesa acaba sofrendo muito menos. Eu acho que isso tudo é fruto do trabalho e da dedicação que está existindo, do comprometimento de cada um que entre em continuar desenvolvendo e executando a função de quem está. Eu acho que esse é um ponto importantíssimo. A equipe encontrou realmente uma maneira de jogar que se sente bem, se sente confortável. Nós temos dois dos melhores meios do futebol brasileiro na nossa equipe. E esses jogadores, eles precisam estar com bola. Para que estejam com bola, um posicionamento adequado, uma retomada no momento certo, uma reação pós-perda, isso tudo nós temos que procurar ter. E mesmo com uma equipe como a do Corinthians, que é uma equipe muito difícil de ser batida, principalmente aqui dentro, eu acho que nós tivemos uma atuação, sim, madura, mas apenas uma atuação. Como eu disse, o próximo jogo é no Maraca, no dia 9 de agosto, às 21 horas e 30 minutos, horário de Brasília. Bom, hoje tem Atlético Mineiro e Palmeiras, que também começam a decidir aí nesta quarta-feira, às 21 horas e 30 minutos. Consegue encher a tela? Que isso, hein, pai? Aí sim, tá aí, ó, a nossa logo, convidando você para acompanhar Atlético Mineiro e Palmeiras, às 21 horas e 30, no Mineirão, que garante a vaga às semifinais da Libertadores. O jogo de volta das quartas de final está marcado para a próxima quarta-feira no Allianz Parque, em São Paulo. O time que se classificar enfrenta o vencedor do confronto entre Estudiantes e Atlético Paranaense. Nessa edição da Libertadores, o gol fora de casa não é considerado critério de desempate. Ó, ontem também teve Copa Sul-Americana e o Atlético Goianiense venceu o Nacional lá no Uruguai. Dragão. O Atlético Goianiense deu um grande passo nesta terça-feira na busca por uma vaga para as semifinais da Copa Sul-Americana. Isso porque, jogando no estádio Parque Central em Montevidéu, o Dragão venceu o confronto de ida das quartas de final contra o Nacional do Uruguai por 1-0. A partida tinha um significado especial para a torcida da equipe uruguaia, que viu a estreia do atacante Luis Suárez. Porém, a noite foi do Dragão, que triunfou graças ao gol de Luis Fernando, aos 23 minutos da etapa inicial. Léo Pereira cruzou para o atacante marcar de cabeça. Agora as equipes voltam a medir forças na próxima semana no estádio da Serra Dourada. E ainda hoje tem São Paulo e Ceará pela Copa Sul-Americana, às 18h15, horário de Brasília. Não tenho tempo mais nada. Tchau! Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Casa das Cores, casa com você. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo aqui na sua TVC HD. Todimo, a gente nasceu para construir. Odonto Company, paixão pelo seu sorriso. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Bela Vista Condomínio Residencial, more em um bairro planejado para você.
As vendas do Bela Vista Condomínio Residencial em Três Lagoas não param, mas ainda dá tempo de garantir essa oportunidade.